Esse vídeo aqui é pra você que começou agora em Baldur's Gate 3 e tá perdido. É uma rota pra você seguir o caminho que eu fiz com as decisões que eu fiz com o mínimo de spoiler da história possível. Olá, senhoras e senhores, devoradores de mentes, meu nome é Natasha Sakai e este é mais um guia de Baldur's Gate 3. Beleza, gente, então eu fiz umas marcações no mapa aqui, tá? Então assim que a gente acaba o prólogo, a gente começa mais ou menos aqui. E aí aqui a gente vai encontrar a Umbrauma, o primeiro personagem da nossa parte. E aí você pode dar um rolezinho aqui pela praia, eu recomendo que você dê um rolê por aqui. Aí depois você vai passar por aqui, subir aqui. E aqui você vai encontrar o Astérion. Aí depois você volta por aqui, anda aqui mais um pouquinho. E aqui vai ter o Gale, que vai estar preso aqui no portal, né? Aí você segue mais um pouco. E vai subindo pra cá, e aqui a Laezel tá presa, você liberta ela. Aí a gente vai fazer um pequeno desvio e vai entrar aqui. Vai ter uma dungeon aqui, que vai ter uma porta para você entrar aqui. Tem uma galera aqui que você pode lutar ou convencer. Ou você pode entrar por essa porta aqui, destrancando ela, tá? É o importante aqui, eu não vou falar como, então é você se vira aí, né? Mas, talvez eu possa fazer um vídeo depois, mas é você libertar o personagem Funessus, ele é muito importante, ele reseta os seus personagens, você pode contratar mercenários e você pode ressuscitar, então é interessante que você venha aqui. Aí depois, você vai andar um pouquinho mais pra cá, vai dar uma passeadinha aqui, e aí você vai chegar aqui. Quando você chegar nesta área aqui, vai ter uma batalha com os goblins que estão atacando esse lugar. E aí a galera vai te ajudar e você vai chegar aqui no Santuário Esmeralda, tá bom? Aqui no santuário, aí você tá procurando uma cura pro seu verme, né? E aí você vai subir por aqui. E aqui você vai conversar com um cara chamado Will, que é um bruxo. Você conversa com ele e recruta ele, ele vai lá pro acampamento. E aí você dá a voltinha por aqui, aqui vai ter uma conversa, que tem uma briga aqui, porque aqui é o santuário dos druidas, mas tem os tieflings que são refugiados, né? E aí aqui vai ter o Volo, que é o bardo, você conversa um pouquinho com ele, e depois você vai entrar aqui, e aqui dentro vai ter a Kaga, que é, nome esquisito, né? Ela é a líder dos druidas no momento, porque o Halsin, ele foi procurar uma cura lá com os goblins e não voltou. Ele tá prisioneiro. E aí você vai pegar uma quest de libertar ele. E aqui dentro também você vai conversar com a curandeira Nete e ela vai tentar tirar o verme de você. Você vai ver que ninguém vai conseguir tirar o verme, pelo menos no começo, né? Mas beleza. Aí então você vai pegar a quest para ir até os goblins. Só que antes, você vai entrar aqui, e aqui você conversa com o líder dos Tieflings, e você convence eles a ir embora com os refugiados. Nessa parte aqui, tem uma prisioneira goblin chamada Saza, você pode libertar ela se você quiser. Se você resolver libertar ela, tem um troféu que dá pra você ganhar, tem no meu canal, eu vou deixar o link pra vocês, como salvar ela, não é só tirar ela daqui, tá? Não é tão simples. Beleza. Aí saindo daqui, a gente vai sair aqui pela porta da frente de novo. Vai dar um rolezinho aqui. Claro, você tem que ir explorando, né? Nesse eu vou falar só o principal. Aí você vai passar por essa ponte aqui, você vai chegar na Vila Arruinada. Aqui vai ter uns goblins, pode ter uma batalha ou não, dependendo de como você lidou com esses goblins. Interessante aqui, ó. Tem três ogros aqui. E você pode lutar com eles ou você pode convencer eles a lutar para vocês. Aí você vai ganhar um item que você vai poder chamar eles três vezes em batalha. Outra coisa, aqui tem um poço. Se você entrar nesse poço, você vai estar numa caverna e lá vai ter a Aranha Matriarca. Ela é level 5, tá? Então eu recomendo que você esteja pelo menos no level 4. É interessante vir aqui também. Eu não vou falar o que tem aqui. Entra aqui. Entra aqui, gente. É sério. Vai ser engraçado, tá? E aí a gente vem aqui. Aqui vai ter uma ponte que você tem que pular. E nessa parte você vai encontrar um cara chamado Rafael. Ele vai aparecer. E aí vai ter umas lutas aqui. Tem esses montes de sangue. Vai ter umas lutinhas aqui. Você vai andando por aqui até chegar aqui, ó. Tá? Aqui vai ter a Karlach. Acontece o quê? Que o Will. Cadê o Will? O Will, ele vai falar pra você caçar uma demônia chamada Karlach e ela vai estar aqui. Só que conversando com ela, você vai descobrir que o Will tava errado. E aí ela vai te convencer ou tentar te convencer a não caçar ela. E aí ela vai entrar pro seu grupo, tá? Então recomendo que você ajude ela. Aí ela vai falar
que a imagem dela foi manchada por causa de uns paladinos do mal que estão aqui. Então você vem aqui, lida com eles, e aí eu não lembro se tem que voltar aqui e tal, mas enfim, recomendo que você faça isso. Aí aqui em cima tem um baú trancado, você vai ter uma luta aqui, e aí vai sobrar um baú no final. Aí dependendo de quem ficar vivo, porque tem uns NPCs aqui, você vai, tipo, ter opção aí, tá? Mas recomendo. Não abra o baú. Se você quiser abrir o baú, também é problema seu, tá? Mas eu não abri o baú, porque isso vai me liberar mais alguma coisa, tá bom? E aí você pega o baú, guarda o baú com você, tá bom? E aí, vamos aqui, dar uma olhadinha aqui no repouso de Walkin. Aqui vai ter uma vila que tá pegando fogo, você pode tentar ajudar a galera aqui. E aí aqui tem a passagem na montanha. Aqui você vai encontrar o General Voss. E tem uma arma super foda aí, que o vídeo estourou, não sei como aí, mas eu vou deixar o link aqui pra você pegar essa arma no level 3, pra Laezel, ela é muito boa. Aqui vai ter a passagem na montanha, eu falo sobre isso depois. Beleza. Então, você vai voltar agora, porque a gente vai até os Goblins, né? Então você volta aqui pra Vila Arruinada, vai pegar esse caminho, vai conversar com os Goblins aqui por aqui e vai subir aqui até o acampamento Goblin. O Volo vai estar aqui de novo depois de conversar com ele. Ele vai ser levado aqui pra dentro, ele foi capturado pelos Goblins. Beleza, aí vamos até os Goblins então, eu vou ter que entrar aqui. Bom, aqui nos Goblins você vai chegar, você vai vir reto aqui e aqui você vai encontrar a sacerdotisa Goblin e você pode ou não ter uma quest com ela para ela tentar te ajudar com o verme. E aí você pode simplesmente fazer amizade com ela, você pode lutar com ela aqui. Se você tentar fazer amizade com ela para ela tirar seu verme, ela vai te levar até aqui. E aí aqui você vai ter oportunidade para pegar uma chave que vai destrancar essa porta para Umbra Eterna. Beleza, aí depois você vai seguir até aqui, e aqui vai ter a Mintara, é uma Drow. E se você libertou a Sasa vai estar tá aqui, você vai ter que convencer a Mintara a não matar a Drow, beleza? Aqui a gente vai ter o Volo de novo, dá pra você libertar ele aqui e pegar ele como um companheiro. Eu recomendo você dar uma passada aqui para conversar com o Abdirá, que ele é um personagem interessante. Só que aí tem um lance aqui, quando você fala com a Mintara, eu convenci ela a atacar o santuário, tá? Então, depois de um descanso longo, ela vai atacar o santuário. Então, a Mintara vai aparecer bem aqui na entrada, né? E você vai estar aqui em cima. Aí você vai ter a opção de escolher ficar do lado dos druidas e dos tieflings. E na verdade vai ser só tiefling aqui ou da Mintara. Eu fiquei do lado dos tieflings, que é a melhor ação que você pode fazer. E aí a Mintara vai morrer. A Mintara é um personagem recrutável, só que você vai ter que fazer uma escolha. Depois dessa batalha, o Druida Halsin vai aparecer e aí você conversa com eles e tipo essa galera toda ela vai embora lá pro Ato 2. Aí você pode tentar dar uma explorada. Voltando aqui pra Vila Arruinada, você vai descendo aqui e aqui tem o pântano. Só que vai ser uma área bonita a princípio, então se o pântano não aparecer, você recarrega um save aqui e aí você vai descobrir o pântano. Andando por aqui na casa de Chá Ribeirinha, você vai encontrar aqui o caçador Galdrel. E você vai ter uma conversa interessante com ele, não vou dar spoiler. E andando aqui mais pra frente, vai ter a casa da bruxa. A bruxa, aqui vai ser meio complicado andar por aqui, tá? Sem dar spoilers, mas assim, a bruxa é um inimigo level 5, então toma cuidado, tá? Beleza, aí já não vai ter muito mais o que fazer em terra, tá? E aí a gente, assim, você pode ir pro Ato 2. Pra ir pro Ato 2. Ou você vem por aqui, que eu não abri o caminho aqui. Aqui tem a passagem da montanha. E aqui em cima tem outra passagem da montanha. Essas duas vão levar para o mesmo local. Só que antes de entrar aqui, eu recomendo que você vá até a Umbra Eterna. Para ir para a Umbra Eterna, é pelo Esconderijo Zhentarim ou pela Vila dos Goblins. Eu vou mostrar os dois, tá? Aqui no Esconderijo Zhentarim, se você abrir o baú, o pessoal aqui vai ficar bravo com você. Você vai ter que lutar com eles, tá? Se você não abrir o baú, você vai receber recompensa e vai até ter quest pra você aqui. E aí você vai dando um rolê aqui. Aqui tem uma parede que não é parede, ela é falsa. Você vai entrar aqui. Aqui vai ter um elevador pra Umbra Eterna. Então você pode entrar por aqui. Ou você pode entrar lá pelos Goblins. Se você escolher entrar
pra Umbra Eterna através dos goblins vai ser aqui. E aí vai ter um certo puzzle até você realmente chegar até Umbra Eterna. Vamos dar uma olhada em Umbra Eterna, porque eu recomendo muito que você vá lá. É uma área muito legal. No mínimo level 4 aqui pra entrar, tá? Senão você vai ter um pouquinho de problema. Beleza, eu tô aqui em Umbra Eterna. E aí aqui é se você entrar lá pelo Zenitar, tá bom? Você vai entrar por aqui. Ou se não, que eu não entrei. Se você seguir por esse caminho aqui, ó, aqui é a entrada pela Vila dos Goblins. Então você vai chegar por aqui e tal, tá bom? E aí você olha, dá uma explorada boa aqui. Aqui em cima tem a colônia dos Miconídeos. Tem bastante quest aqui, então não ataca eles, tá? Pega as quests deles aqui, eles vão mandar você ir para tudo que é lugar. E aqui tem a Torre Arcana, é um lugar muito interessante. Eu acho que vou ter que fazer um vídeo só por causa da Torre Arcana. Ela é muito interessante também, tá? Dá uma explorada boa, vai dar muito XP aqui. O objetivo aqui em Umbra Eterna é chegar até aqui, tá bom? Na praia. Porque aqui, ó, aqui vai ter um barco. Aqui o barco para Forja Atroz. Vamos lá em Forja Atroz para ver o que que tem. Bom, então a gente chega do barco aqui nesse lugar. E aqui tem muita coisa para se fazer. O importante aqui é você chegar aqui. Aqui vai ter a missão do Drolmeric, que talvez você tenha pegado. Tá? E você pode escolher se você quer se aliar com ele ou matar ele. Você vai decidir. E eu tenho um vídeo ensinando sobre a Forja de Adamantina. Aqui é legal, tem dois troféus para pegar e dá para você forjar dois itens muito fortes. Então dá uma olhadinha no meu canal para você ver como que você vai pegar os itens ali. Aí você explora bastante, pode ver que eu abri tudo aqui. E aqui tem um elevador pro que seria aqui para já para ir pro ato 2, tá? Só que aqui é o lado onde você vai com os caras malvados, tá? Então, assim, eu não entrei por aqui. E você precisa de uma chave e eu peguei a chave matando dois anões que tinha aqui. Você escolhe, tá bom? Aí você faz tudo aqui, tá? Aí você vê o que você vai querer fazer aqui. Depois que você fizer isso aqui, que é a parte mais difícil que tem no ato 1, aí a gente vai voltar. E aqui é a hora de você ir na passagem pela montanha. Então, ou você vem por aqui, perto da Vila dos Goblins, ou você vem aqui por cima. Dá na mesma, os dois vão levar ao mesmo local. Vamos dar uma olhadinha nesse local, então? Então, eu tô aqui, gente. Aqui é o finalzinho do ato 1. Então, aqui é a passagem pela montanha mais ao norte, e aqui é a passagem pela montanha lá dos Goblins. Aqui é a passagem pro ato 2, só que pelo lado do pessoal bonzinho. Não. Gente, desculpa, eu me confundi. Aqui é o pessoal malvado. O outro lá que é o que você deve ir, tá? Então, antes de você entrar lá pelos anões, você vem por aqui, tá? Porque a gente vai dar um rolê aqui e chegar até aqui no elevador. Aqui no elevador, se você fizer um teste de força, você vai puxar o elevador que vai te levar até essa área aqui. Senão você vai ter que ir pulando pelos penhascos aqui, mas dá pra chegar também. Aí aqui tem uma quest da Laizel. Eu acho que dá pra entrar aqui, só que você vai ter menos quest também, se você não tiver com a Laizel. Aqui é onde mora o povo dela. E vai ter muita coisa aqui. Vai ter uma arma lendária de healer super foda. Tem um vídeo no canal ensinando como pegar. Tá? Aqui vai dar muito XP. E aí sim, terminou essa parte aqui. Aí você vai lá nos anões e vai passar pro ato 2. Aí é outro vídeo, né, gente? Beleza? Valeu, muito obrigado. Deixa o like aí e se inscreva. Até a próxima.